Olá, meus queridos seguidores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou trazendo uma receitinha que muita gente aí tem dificuldade em fazer. É doce de leite na panela de pressão, tá? Se liga aí que eu vou trazer algumas dicas para você fazer o melhor doce de leite do mundo. Isso mesmo, viu? Se você caiu aqui de paraquedas, não deixe de dar seu joinha. Se não é inscrito, gente, se inscreve aí, marca o sininho para ser notificado por todas as receitas que eu colocar aqui no canal. Bora cozinhar? Então, gente, como vocês sabem, todos os ingredientes eu deixo na descrição do vídeo. Apesar de que esse aqui, a única coisa que vai é leite condensado, beleza? Vamos pra cá? Pra essa receita, gente, é importante você utilizar lata, tá? Há possibilidade de você fazer aí com caixinha, tá? Existe um método. Eu não aconselho muito, né? O pessoal envolve em papel alumínio, coloca, mas corre o risco da caixa não aguentar e estourar. Primeiro ponto é tirar o papel do teu leite condensado e remover o excesso de cola, tá? Se não conseguir sair com a faca, que no meu caso aqui não tá saindo, certo? A gente utiliza um pedacinho de bombril. Vamos aqui lavar nossa lata. E aí vamos pro bombril, tá, gente? Então tá aqui nossa lata, não tem mais tanto vestígio de cola, fica a marca, né, que é natural. E agora a gente vai fazer o seguinte, gente. Vou colocar minha lata deitada, tá? E irei cobrir com água. Eu já comecei a aquecer a minha água aqui para poder já ir cozinhando. E vamos colocar nossa água, gente, até cobrir um pouco aí, um dedinho acima da nossa lata. Vou adicionar também uma colher de vinagre, tá? Pode ser vinagre ou limão, certo? Para que nossa panela não fique preta, com o vestígio que solta aí da nossa lata de leite condensado, certo? Vamos ligar o fogo e vamos colocar na pressão. Sua panela começou a pegar pressão, tá certo? A gente vai cozinhar o nosso doce de leite aqui. No meu caso, eu vou cozinhar aqui por 45 a 50 minutos, tá? São três pontos que você pode deixar. Aquele ponto de colher bem cremoso, que é de 15 a 20 minutos, ele fica mais clarinho, tá? Não fica com gosto tão intenso de doce de leite. Mediano aí, 30 a 35 minutos, você tem um doce um pouquinho mais escuro, um pouquinho mais consistente, tem gosto mais de doce de leite, tá? E eu vou deixar ele mais escuro possível, que no meu caso aqui é 45 minutos que eu vou utilizar, entre 45 e 50, tá? Nesse momento que já pegou a pressão. Pegou a pressão, eu vou contar aqui 45 minutos, vou até colocar aqui no meu relógio. Então, aqui, gente, terminou aqui nosso tempinho, tá? 45 minutos. O que a gente vai fazer agora? Vamos desligar nossa panela, certo? E vamos tirar nossa pressão. Normalmente eu não recomendo muito estar tirando a pressão, tá, gente? Porém, existe possibilidade de você tirar com segurança, tá? Inicialmente, o que você vai fazer? Pega uma colher, tá? Coloca embaixo do seu pito. Pega uma colher menor, que essa tá muito grande. Tá fazendo a pressão danada aqui. Pronto. Pressão retirada. O que a gente vai fazer agora? Vamos abrir nossa panela, tá? Só façam isso depois que realmente tirar toda a pressão, tá, gente? Estamos aqui. Ó, ainda tá fervendo um pouquinho, certo? Vamos agora, com cuidado, tirar nossa latinha, tá? É importante, gente, importante que vocês tomem cuidado na hora de tirar essa enfim, lata. Gente, tá ruim pra poder tirar aqui, tá quente, eu não vou, quer dizer, eu não vou aventurar não. Vamos deixar aqui nossa água esfriar junto com o nosso doce de leite. Esse doce de leite não pode ser aberto agora, tá? Se você abrir do jeito que tá aqui, ele vai explodir. Então, pelo amor de Deus, não abra. Depois que ele esfriar, você pode até levar ele para geladeira depois de frio e tudo, mas antes disso ele precisa esfriar fora, tá? Chegamos aqui ao final com o nosso doce de leite de panela de pressão. Ele já está frio, tá? Como eu disse para vocês, não pode abrir com ele quente, senão ele explode, viu? Olha o que eu tô dizendo. Nunca vi explodir não, mas explode. Vamos agora abrir, certo? Olha a cor dele, gente. Olha isso. Dá até vontade de comer. Que delícia, o cheiro tá divino.
Então é isso, esse é o nosso resultado, como eu disse. Aqui eu cozinhei por 45 minutos, então ele ficou o mais escuro possível. O gosto aqui de doce de leite está bem intenso, tá? É, se você deixar nos tempos que eu informei aí anteriormente, você vai ter o doce de leite mais cremoso, mais clarinho, enfim. Fica do jeito que você quiser aí. Mais cremoso, de repente, para fazer um bolo, para fazer... Enfim, você tem aí várias ideias para poder fazer suas receitas com o doce de leite. Esse aqui mais duro pode, de repente, fazer um banoffee. Quem sabe eu não trago aqui para vocês. Ah, de qualquer forma, eu vou deixar um card aqui para vocês de um recheio de ovo de Páscoa de colher, que eu vou utilizar esse doce de leite. Então eu vou ficando por aqui, mas antes disso vou experimentar. Se não curtiu, curte, viu? Esse é o momento, aproveita aí. Se não se inscreveu, se inscreva. Paga nada não, é de graça. Cadê? Será que ficou bom? Gente do céu, eu não sei vocês, mas esse doce de leite, na minha opinião, é um dos melhores. Fica delicioso. Vou ficando por aqui. Ó, falando até de boca cheia. Delícia. Vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui.